Boa noite, boa tarde ou bom dia, dependendo da hora que você está assistindo a esse vídeo, estudantes aqui do nosso curso de Licenciatura em Artes da UAB Unicentro. É, vocês já me conhecem, já estivemos em contato aí no ano anterior e agora estou retornando para gravar mais uma aula que pertence à nossa disciplina de História das Artes 3. Muito bem, essa aula específica é, se encontra na unidade de autoestudo número 3. É uma videoaula que está dentro do material bibliográfico básico, é, que é importante para a gente entender bem os movimentos artísticos, sobretudo do começo do século 20, da primeira metade do século 20, e aqui especificamente nessa unidade de autoestudo nós estamos focando no que é chamado cubismo é, e que são, é uma escola que onde se desenvolveu uma técnica de pintura é, que se divide em duas grandes categorias, né, o cubismo analítico e o cubismo sintético. Aqui, em poucas palavras, tentarei ser o mais claro possível para explicar essa que talvez seja um grande primeiro movimento de ruptura dentro das artes visuais no que se refere às vanguardas do século XX. Tá? Alguns estetas, dentre eles o destaco Greenberg, coloca de fato o Cubismo e o trabalho de Georges Braque e Pablo Picasso como talvez o primeiro grande movimento de ruptura frontal. Na, na arte visual, então é, é importante a gente destacar essa obra e, a, e também esclarecer alguns pontos, porque muita gente tem, muitas pessoas têm uma visão um pouco é, superficial do que seja o cubismo, então vamos tentar desfazer isso nessa breve explicação. Ao longo da aula também vou mostrar alguns exemplos e, e claro, são infelizmente numa aula aqui de 10 minutinhos, a gente não consegue passar por uma gama de obras, mas pelo menos algumas obras elucidativas, explicativas que vão nos auxiliar. Muito bem. Bom, a primeira coisa que eu tenho que dizer é que existem duas categorias principais do cubismo, é, que é o cubismo analítico e o cubismo sintético. Tá? É, o cubismo, de maneira geral, é, historicamente, se considera que é um movimento que aconteceu entre 1903 e 1919. Tá? E, por, lembra da aula do, dos seminários que eu passei para vocês no ano passado essas datas da história das artes lá mais focado em história das da música não, é, não são datas exatas e precisas né? não tem ninguém num cartório que assina um documento e fala a partir de agora estamos falando de cubismo analítico não, não, não acontece isso né? Existe, é, o fato é que os artistas desenvolvem seus trabalhos de maneira livre e claro motivado por seus desejos por suas é, perscrutações, por suas investigações e posteriormente alguns estetas, analistas, é, críticos de arte vão definir, vão criar nomes para determinados momentos, é, tentando encontrar pontos de ligação, identidade em determinadas práticas artísticas, né? Então, comumente de 1903, ou seja, do comecinho do século 20, até 1919, o finalzinho da segunda década do século 20, tá? É óbvio que há obras que a gente pode chamar de cubismo que vão além dessa data, né? Mas é difícil chamar algo de cubista que vem antes dessa data de 1903, tá? É, também é conhecido e notório o fato de que os dois grandes autores que iniciam o cubismo e, ao longo de todo o cubismo, vão contribuir de maneira é, super. É, é, de alta qualidade, podemos dizer assim, é são Pablo Picasso, pintor espanhol, radicado na França, e Georges Braque, também um pintor, no caso, francês de fato. Né? E são muito amigos, são muito próximos, é, dividem a mesma casa por um, por um tempo e são. É, Trabalham com uma espécie de auto-influência, um influencia o outro o tempo todo, de maneira que a obra de arte dos dois fica muito semelhante em algum período, o que fez com que caracterizasse algumas qualidades específicas do cubismo nesse momento, entre 1905 e 1912, principalmente. Muito bem. É importante, gente, se eu estou falando desde o começo da nossa aula, que existe uma, uma espécie de primeira grande ruptura no cubismo. É, ruptura com o quê? O que, de fato, os cubistas, é, sobretudo esses dois já citados, estavam desfazendo nesse movimento artístico é, a princípio? Bom, se a gente olhar para a arte visual dos séculos 15, 15 não, vamos para frente, para o Renascimento, séculos 16, 17, 18 e 19, a gente tem um grande período onde as principais escolas tradicionais vão se desenvolver. Você tem ali o Renascimento, o Classicismo, depois a pintura barroca, romântica. E claro que há muita diferença nesses períodos e há muita peculiaridade, idiosincrasias, de independente também do autor e do, do país desse autor e tal. Mas é, existem dois pilares que são praticamente é, respeitados em absoluto durante esses 400 anos de modernidade, desde o Renascimento. Que é basicamente a perspectiva linear, ou seja, a ideia de que você possa passar para um objeto bidimensional, que é uma tela, ao efeito de uma tridimensionalidade ou seja, técnica desenvolvida lá pelo Rafael no Renascimento e que vai ser super elaborada e também transformada por outros autores ao longo desses 400 anos é, de criar uma ilusão tridimensional ao, ao ver uma tela, ao ver um quadro, né? Ou seja, criando planos e, e ah, esse objeto está ao fundo, aquele objeto está no segundo plano, ah, e esse objeto está no primeiro plano e é apresentado é, na, na, na cara do, do, do espectador e tudo mais, né? É, então, um desses pilares da tradição da pintura é a perspectiva linear. E o outro pilar é a representação, ou a representatividade. Né? No caso, a ideia de, da pintura representar algo que existe na nossa experiência. Ou seja, o busto, o rosto de algum nobre, ou uma paisagem, ou um encontro de pessoas diante de um jardim, né? ou uma montanha, ou uma natureza morta, sempre a representação de algo que existe. E é claro que essa representação vai ter muitas transformações a representação do barroco é de um jeito a do classicismo é de outro jeito a do romantismo é de outro jeito entretanto sempre haverá perspectiva linear e representação o século XX vai romper com essas duas colunas que sustentavam a arte tradicional sobretudo no campo da visualidade e o cubismo vai ser especialmente importante na ruptura do primeiro que eu falei que é a ideia da perspectiva linear ou seja romper com o um ponto de vista único porque, basicamente, para você reproduzir a ideia de tridimensionalidade, você tem que ter um ponto de vista apenas, que é o ponto de vista que o pintor se coloca ao observar o objeto da pintura. Isso que o cubismo vai, vai se defrontar é, ou vai é, lutar por desfazer. Né? Muito bem. É, e aí, um exemplo muito interessante é uma obra de 1903 do Pablo Picasso, que é o velho violonista, né? que é uma espécie de protocubismo, tá? porque aqui é apenas a sobreposição de dois planos de pontos de vista. Tá? É, o... Observem que existe um quadrado que muda a coloração da peça, lá na parte superior esquerda da obra. Né? Aparece esse quadrado com uma, ton uma tonalidade de um azul mais claro do que o resto da parede. Nesse quadrado, observe que o corpo do violonista, desse talvez mendigo, talvez essa criatura que está aí tocando esse violão numa praça, é, ele está distorcido. Disforme, como quase que desrespeitando a anatomia humana. Na verdade, se você pegar esse quadrado e retirar ele da obra e mudar, né, inverter a posição do quadrado, você consegue colocar ele é, de maneira a respeitar o plano de perspectiva normal, ou habitual, ou clássico. Né? É, nessa obra, claramente, o Picasso sobrepôs dois planos de pontos de vista, como se ele tivesse pintado o violonista, o corpo inteiro do violonista estando num lugar, num ponto de vista, e depois tivesse pintado a partir dos ombros e a cabeça do violonista estando em outro ponto de vista, sobrepondo dois pontos de vista, criando uma obra que aparentemente para um leigo seria uma obra disforme, seria uma obra... É, não, não convencional, né? Mas basicamente aqui ele está sobrepondo dois pontos de vista, o que na verdade é bem simples é, em, em vista do que vai acontecer logo a seguir, que são obras onde tá, onde há uma múltipla sobreposição de pontos de vista. Tá? Muito bem. Tá, isso foi uma introdução para falar do cubismo de maneira geral, tá? Agora eu vou falar um pouco sobre qual a diferença entre o cubismo analítico e o cubismo sintético, é, e eu quero começar falando sobre qual a diferença entre análise e síntese. Porque são dois, duas palavrinhas muito caras à filosofia, muito caras à teoria do pensamento, mas que a gente usa no senso comum de maneira muito diferente do sentido que ela tem academicamente. Tá? É, bom, análise, basicamente, explicando rapidamente, quer dizer separar para compreender as partes. Ou seja, todo método analítico consiste de separar. A gente vai se lembrar bem das nossas análises de biologia, talvez laboratórios de química, na nossa no colegial, né, que você corta o sapinho lá, aí você abre a barriga do sapo, aí você tira o rim do sapo e fala ó, oh, esse é o rim do sapo, esse é o coração do sapo, não sei o quê. Então toda análise, análise química é isso, você corta o negócio, é a molécula, você corta a molécula, é o átomo, você corta o átomo, explodiu a bomba atômica. Não, aí tem os quarks, não sei o quê. Todo processo analítico é um processo de recortar. Você corta para você compreender o todo pelas partes, ou seja, é um processo mental a análise. Que, que geralmente é muito minucioso e muito austero. E a síntese não tem nada a ver com separar. A síntese é meio que um processo inverso. Na síntese, você cola as coisas, você integra coisas, você sintetiza coisas, ou seja, coloca coisas junto. É... Por isso, é, você pode, por exemplo, dizer, no senso comum, né, a gente usa muita expressão, por exemplo, couro sintético. O que quer dizer um couro sintético? Quer dizer que eu sintetizei, ou seja, coloquei coisas que não são a mesma coisa juntas a, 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 no sentido de produzir a ideia de um coro. Né? Então, olha, eu juntei não sei qual elemento com tal elemento com tal elemento, esses três juntos fazem parecer um coro. Não é um coro de verdade, mas parece um coro onde eu sintetizei cor. É a mesma coisa o sintetizador, o teclado eletrônico, que você junta vários senoides sonoras e aí aquelas senoides sintetizadas, ou seja, coladas juntas, parece o timbre de violino. Parece o timbre de sino, sei lá. né? Então você sintetiza senoides, ou seja, ondas senoidais, para emular o som de um violino, etc. E tal, né? Mas eu, eu posso simplesmente sintetizar a minha mão direita, a minha mão esquerda, quando eu as acoplo. Então todo processo de acoplamento ou de cola é uma síntese. Tá? a gente usa geralmente o processo comum como se fosse resumo. Né? Ah, sintetiza aí, está muito longo. Isso não tem nada a ver com o sentido oficial, original ou acadêmico de síntese. Síntese quer dizer colar. Né, vem da ideia de tese, antítese e síntese, que é a união entre a tese e a antítese para alcançar uma síntese. Muito bem. É, então, por exemplo, na filosofia, uma, você, você tem proposições analíticas e você tem proposições sintéticas, onde na proposição analítica você vai alcançar um resultado sobre o objeto que é essencial ao objeto, e na proposição sintética você vai alcançar um, uma, um enunciado sobre um objeto que é acidental do objeto. Como assim? Por exemplo, é, se eu falo a minha camisa veste, essa camisa veste. Isso é uma proposição analítica, porque vestir é essencial à camisa. Né, uma camisa que não vista não é uma camisa. Né, ela perdeu o atributo camisa. Para ser camisa, tem que vestir. Então, se eu falo a proposição, ou seja, uma frase sobre essa camisa, essa camisa veste. Então, portanto, é uma frase analítica, porque eu recortei e vi um aspecto essencial da, da camisa que, é, que é, é vestir. Mas se eu falo, a camisa é azul. Né? Aí eu estou fazendo uma proposição sintética, porque não é essencial a camisa ser azul. A camisa poderia ser rosa, poderia ser verde, poderia ser branca e continuaria sendo camisa. Então, a cor azul foi sintetizada, foi acoplada ao, ao objeto camisa. O atributo azul foi sintetizado. Então, é um acidente. Poderia ser verde, poderia ser roxo, poderia ser branco. Né? Então, uma síntese é um acoplamento não essencial, acidental. Enquanto que uma análise é um recorte para encontrar os atributos essenciais do objeto. Tá? Então, o cubismo analítico, evidentemente, vai partir da ideia de recortar. Tá, é nesse sentido que se dá esse enunciado. É, ele vai se desenvolver principalmente entre 1903 e 1911 e 12, e basicamente consiste em recortar planos de pontos de vista e sobrepô-los. Então, se eu vou pintar determinado modelo, determinado modelo, ou um objeto, um jarro, um violino, eu em vez de observar ele apenas de um ponto de vista e desenhar como meus olhos veem. Eu vou observá-lo sobre vários pontos de vista e cada pedacinho do quadro eu vou pintar de um ponto de vista diferente. E o quadro vai ter ali uma sobreposição de vários pontos de vista, portanto, produzindo, produzido por meio de análise, ou produzido por meio de recortes. Né? O cubismo analítico ainda se divide em três subfases. A primeira fase, o, onde os, os planos de pontos de vista da visualidade do objeto são elaborados. Né? Então, se eu vou pintar um. um uma natureza morta, né? um cesto com frutas. Então, eu recorto os planos de ponto de vista e integro todos na minha obra. Daquele objeto que é o meu foco, que é o cesto com as frutas. Na segunda fase, é importante lembrar, é importante ressaltar que as três fases, uma vai somando-se à outra, nunca se abandona o que a primeira trouxe. Então, na primeira, sobrepõe-se os planos de pontos de vista. Na segunda, além disso, também se sobrepõe as visualidades do interior do objeto ou na verdade as não visualidades do objeto. Então, por exemplo, a parte de dentro da maçã que está ali naquele cesto não é visível. Ninguém consegue ver a parte de dentro da maçã. Mesmo que eu vou atrás do cesto, do lado do cesto, na frente do cesto, eu vou ver várias formas de superfície da maçã, mas não o interior da maçã. Mas eu vou querer também pintar o interior da maçã no meu quadro. Então, além de sobrepor os pontos de vista, ou seja, aquilo que é visual do objeto que estou pintando, eu vou sobrepor também pontos não visíveis. Eu vou ter que imaginar. É uma espécie de enlouquecimento da visão para tentar entender como será que é o interior da maçã, como é que será que é o interior da, da banana ou daquela flor, daquela orquídea que está ali colocada naquela natureza morta, certo? Então, sobrepõe-se também as interioridades dos objetos. E por último, a terceira fase, que, além das duas anteriores, integra também. É o que os autores chamam de o lugar do objeto e, às vezes, o uso do objeto. Ou seja, uma espécie de é, acoplamento das características é, culturais do objeto. Então, é muito comum, por exemplo, é, tanto o Braque quanto o Picasso, eles gostam de pintar objetos ligados à música. A gente vai ver que várias das pinturas aqui têm, têm objetos, instrumentos musicais ou práticas musicais. Então, no, na, quando você vai fazer um cubismo de terceira fase cubismo de terceira fase sobre um violão você vai colocar visualidade do violão interioridades do violão, mas também a mão do violonista, ou também a agitação das cordas, ou também o lugar onde o violão se apoia, como o colo do, violista, do violonista. Né? Então, tudo isso também vai ser integrado na obra de arte, produzindo uma obra de arte completamente enlouquecida, que muitas pessoas vão, vão considerar, por exemplo, nossa, não consigo entender nada, ou o que, que coisa é essa? Né? E, e essa visão de isso é feio, isso é estranho, isso não é realista, isso é, de, tem que ser, por nós superar, né? nós estamos estudando academicamente e ver o, o, a riqueza que é a sobreposição desse material na obra, por exemplo, do, do Picasso. Né? Muito bem. E o próprio Picasso chama esse processo que envolve essas três fases do cubismo analítico de trompe l'oeil, né? que, que traduzindo em português seria enganar os olhos. O objetivo do pintor ali, naquele caso, era enganar a vista, né? não mais ser subjugada à vista. Né? A vista e o ponto de vista unicentral, único do, do, do artista, né? Ela, vamos, vamos romper com isso. isso. Isso já tem sua tradição, tem 400 anos de tradição. Agora eu quero enganar, quero que a pessoa que esteja vendo a, a obra não, não, não entenda muito bem aonde se posicionar para ver a obra, porque não tem um lugar definido nem um lugar final. Muito bem. O cubismo sintético. Ele é uma segunda fase do cubismo e é conhecido também como collage, né, com em francês, assim, com dois L's, né, ou colagem, ou colagem surreal. Tá? E basicamente a própria palavra colagem já traz uma coisa que não é a tesoura, que basicamente é aquilo que recorta é a tesoura. Né? No sintético, você não recorta, você cola. Né? Então você é, integra coisas ao objeto visual. Né? Então, integrar e colar a obra de arte, o que estiver ao alcance das mãos do artista. É tipo uma perversão artística mesmo. Ah, isso aqui está ao alcance da minha mão, vou integrar na minha obra de arte. Olha, tem um barbante aqui, vou colar no meu quadro. Olha tem uma camurça, olha tem um pedaço de chapa de madeira, olha tem uma folha de jornal e, e, e os artistas começaram a integrar coisas que estão no seu cotidiano, que estavam alcançando suas mãos nas suas obras de arte, né? Produzindo uma, uma, uma colagem de fato é o surgimento da colagem aí nesse sentido, né? Porque tem a colagem mais antiga, mais arcaica, né? E então barbantes, folhas de jornal, camurça, folha, folhas de madeira, vários objetos começam a ser integrados nas obras de arte, junto com os do grafite, com os das tintas, óleo, etc. Tá? É, a pintura ela passa a ser textural, ela tem uma textura que é visual, você consegue ver a textura, evidentemente, na pintura. Ela é uma pintura 3D e é muito importante que se entenda isso. É uma pintura 3D e não uma escultura. O Picasso, por exemplo, quando foi. em é, uma ocasião, iam ia expor uma obra dele, e, claro, era uma colagem totalmente tridimensional, e quiseram expor na região do museu, é, onde estavam esculturas e não pinturas. E o Picasso fortemente: isso aqui é uma pintura tridimensional e não uma escultura, o que pode parecer uma, uma completo absurdo para nós, mas é, é muito importante, porque ele, inclusive, estava pensando na ideia de pintar com as sombras. Então era preciso ver a obra de arte de um determinado lugar, de um determinado espaço, para que as sombras projetadas das texturas pintassem junto com as cores, com as tintas nesse fazer, tá? Então, evidentemente que no cubismo sintético você tem uma um, uma perversão absoluta da, dos planos de pontos de vista, tá? Então existe uma subversão do ponto de vista no cubismo analítico, mas há uma perversão do ponto de vista na, no cubismo sintético ou na colagem, tá? o próprio Picasso nomeia essa técnica em vez de trompe-l'oeil, né, enganar os olhos, ele nomeia de trompe l'esprit, né, ou enganar o espírito. Então, se você sente o seu espírito completamente incomodado, completamente confuso diante dessas obras, era exatamente o, o objetivo é, de um artista como Picasso produzir esse, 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 esse descontentamento, essa confusão mental. Tá? É, eu elenquei aqui alguns exemplos que eu vou passar rapidamente é, para a gente é, caracterizar algumas obras do cubismo analítico, sin, cubismo analítico e depois algumas obras do cubismo sintético. Então, primeiro, começando pelo cubismo analítico, eu tenho aqui uma obra de 1910 do Georges Braque chamada Violino e Jarro. Né? Observe é, como é possível ver o, o violino. Né? Temos aqui, estou marcando com o mouse a figura do violino. Aqui tem a figura do jarro. Né? Mas tem toda uma sobreposição de pontos de vista. É comum observar essas formas geométricas pequenas aqui porque são estratégias do pintor para mudar os pontos de vista como se ele fragmentasse os pontos de vista como se fosse um calidoscópio quebrado e invertido né como se fosse um cristal é, fragmentado quebrado né então cada pedacinho do violino cada pedacinho do jarro ele desenhou de um ponto de, ponto de, de perspectiva diferente né então por isso parece que ele está dizendo cubos e é muito inocente e é muito assim em resposta de quarta série dizer que cubismo é desenhar formas geométricas tá isso é aquilo que a gente aprendeu lá no primeiro colegial e não é verdade as formas geométricas às vezes transparecem no cubismo porque o próprio pintor fazia essas estratégias, desenhava nos quadros os seus quadradinhos para poder saber em que lugar ele mudaria o ponto de vista. Mas a obra em si consiste em sobrepor pontos de vista. Tá? Talvez seja a melhor maneira de definir o cubismo. É, temos aqui uma outra obra também do cubismo analítico: Violão e Violino, de Pablo Picasso, de 1912. Aqui o violão e o violino estão sobrepostos, você não sabe muito bem qual parte do quadro é um violão, qual parte do quadro é um violino. Né? e nesse caso há também a integração do ambiente, ao fundo, as, as lajotas da parede, há também até alguma coisa que parece é, duas taças de drinks, né? de, ou seja, coisa que talvez os músicos estivessem tomando é, no momento em que ele fez é, a obra ou se inspirou para fazer a obra. Tem até alguma coisa que lembra um olho aqui na parte de baixo, né? então esse aqui é um cubismo analítico que já integra as três fases. Tá? É um outro exemplo que eu tenho aqui um, é um mais inicial, né? as Donzelas de Avignon, é, de Pablo Picasso de 1907 aqui um cubismo de primeira fase apenas um cubismo de primeira fase onde ele se inspira inclusive em pinturas rupestres né, da da antiguidade e faz essa fragmentação é, de cinco corpos femininos 1907 é mais inicial e temos também uma um exemplo de Albert Gleizes que é a Catedral de Chartres de 1912 aqui também uma paisagem de uma cidade com vários pontos de vista sobrepostos. Você não sabe muito bem onde uma casa acaba e onde a igreja começa, aonde tem o templo e, de repente, um relógio da cidade, a prefeitura e a montanha. Tudo isso é sobreposto porque o autor, de fato, propositadamente repartiu e sobrepôs os planos de pontos de vista. E exemplos de cubismo sintético. Eu vou trazer aqui a obra de Georges Braque, de 1913, Mesa de Músico, aonde você tem integrado vários Pontos de vista de partituras, de escrituras, de, de capas, de, até de, de figuras que lembrada a jogos de baralho, mas também a barbantes e capas de jornal, etc. E tal, é, pedaços de camurça colada na obra. Então já é uma colagem do Braque que integra vários é, pontos de vista e várias coisas ao acesso da mão do, do artista plástico. Temos também a, uma das, das obras da série Guitar, de Picasso. Picasso fez uma série de várias guitarras, ou seja, vários violões, é, de 1912 a 1914. Essa aqui é uma delas, que é, eu comentei com vocês agora há pouco, né, uma espécie de pintura tridimensional, que o Picasso não gostava que fosse considerada uma escultura. Né? Então você tem aqui uma colagem feita com papel-cartão, é, que é, evidentemente é uma espécie de violão enlouquecido por causa da sobreposição dos planos de pontos de vista dessa obra do Picasso. Ela está esticada numa parede, justamente com a sombra sendo projetada, e essa sombra ajuda a pintar a obra como o autor havia pensado. E por último, o último exemplo que eu tenho aqui, é o retrato de Josette, de Juan Gris, é, onde há uma colagem e uma sobreposição de planos de pontos de vista de uma modelo, né, a Josette, é, feita pelo, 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 pelo Juan Gris em 1916. Muito bem, espero que tenha sido uma explicação clara. Eu espero que vocês é, anotem as dúvidas. É óbvio que é muito sucinto para falar de assunto tão complexo. É, tem também todo o material que acompanha esse, essa, essa unidade de autoestudo, né? Os artigos e de qualquer maneira eu estarei disponível na, na, no, no, no grupo lá para respostas, né? Caso vocês tenham alguma dúvida estou à disposição. Muito obrigado e bons estudos.